Brigada Azul 90 Rassentolo participa formação liderança o de Hamete na gestão do Partido Democrático no Harri Nação Jahusi Base. Formadora Brigada Azul Henriqueta Bazornalista Televisão Educação Timor e a sede Partido Democrático Colmeira Dili Domingos Manacoto Cateten. Formação Brigada Azul ne especial para estudante Russi Posto Administrativo La Clubar, município Manatuto, nebe escola Iadili. Matéria formação com a liderança onde prepara sai líder dia que a militante base onde sai a gente transforma e aldeia no suco. Formação ne halo ba estudante Russi Posto Russi município Sira, mas hoje não me concentra para estudante Russi posto da Cuba, porque a escola é dele. A minha target será tu sair nessa agente transformadores e a sociedade em LED. Não é será pelo Hanklaken, objetivo, visão política, missão política, Partido Democrático União, por nível transforma a sociedade e a nível democrática e será minha aldeia, será minha suco, Loretoma e a nacional. Mos sira amitau sira hansa brigada azul. Kata brigada ida nabe pronto iha qualquer situação atu responde situação iha aldeia. Tamba sira estudante ida nabe ke transformado ona li usi formação hira nabe ame halo. Formando brigada azul sira pronto qualquer situação. Hodi muda estudante sira ni mental democrático no sociedade democrático iha comunidade ni leet. Entretanto, formando Gabriel Suarez afirma, formação ni hagbit capacidade liderança. Hoje a formação de René, foca em Lourdes, certo? Sai liderança do dia, de livre a liderança democrática. Cada sai liderança democrática, transparente, é uma toda. Nem nem lá, nem mais nem bem, mais nem bem, mais bem. Cada até o fim, é uma toda, sai democrática no número 2. Para o futuro, cada conexão jovem democrático, bela influência, jovem roto, atumai hakmanan iha Partido Demokratiko. Formasaun nese kontinua halau iha munisipio Sira. Reportase TVE.